E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Você tá de boa? Tô de boa. Tá de boa? Tô com vontade de fazer xixi, na verdade. Por isso que você disse pra mim, preciso te mostrar meu apartamento. Pra você conhecer. E eu vou direto pro banheiro. Aí, rapaziada. Meu Deus. Ó, gente, essa daqui é a Gi. A Gi, galera, eu conheci ela na época de escola, muitos anos atrás. E ela se mudou, né? Sim. De Londrina, se mudou pro interior de São Paulo. Primeiro, né? E agora ela tá morando aqui em Florianópolis, que é onde a gente tá aqui nesse exato momento. Sim. E, tipo, fazia muito tempo que eu não encontrava com ela. Fazia muito tempo mesmo. Muitos anos, né? Anos, mais que uma década, né? Mais que uma década. E, tipo, vocês sabem que eu acabei de iniciar uma viagem. Foi pra Balneário Camboriú, que começou na segunda-feira, essa viagem. Eu notei que, tipo assim, que ela tava em Florianópolis. Eu falei, poxa, Florianópolis não é longe de Balneário Camboriú. Tipo, é bem pertinho assim, galera. Tipo, mais do que eu imaginava, sabe? Ela pegou e me convidou pra conhecer aqui a cidade e pra gente pegar e colocar um pouco do papo em dia. Porque como fazia muitos anos que a gente não se via, foi o reencontro. Era uma boa oportunidade aí eu estar viajando pra poder vir aqui, conhecer a cidade dela e praticamente reconhecê-la de novo, né? Porque, meu... Tá diferente. O nosso tempo, vou te falar, hein? Ah, que bom, né? Ó, você já sabe que você era a minha crush da época da escola. É, eu tô sabendo já. Na escola, meu Deus, tipo... Arrasava o coração. Ó, já fiz até uma cartinha pra você na escola, sabia? Tipo... E nunca chegou essa cartinha. É, então, mas eu fiquei com vergonha, na verdade. Você acredita? Tá vendo? A vergonha nos impossibilita de certos momentos. Oi, rapaziada, ela tá falando isso, galera. Vai tocar no coração aqui, hein? Vai ressurgir da... E tipo assim, ó, agora ela tá tatuadona. Tatuada, diferente, descolada. Não é verdade? Não, você tá de parabéns. É seu aniversário? Não. Não, você tá de parabéns do mesmo jeito. E assim, ó, ela me falou que queria me mostrar aqui a cidade e falou pra gente dar uma passada aqui no apartamento dela, que ela queria me mostrar onde ela tava morando, né? E pra mim conhecer, que disse que ela falou pra mim que tem uma vista bem legal ali da sacada, onde dá pra ver uma ponte aqui. Como que é o nome dessa ponte que você me falou? É a Ponte Ercílio Luz. É tipo um ponto turístico daqui? Com certeza. Nossa, famosa. Eu passei por cima dessa ponte hoje. Linda, né? E eu achei bem bonito. É lindo. Eu amo aqui, eu sou suspeita pra falar, eu sou apaixonada por aqui. Não, aqui é legal mesmo, tipo, bem diferente. Não vai sair dessa cidade, não, do interior? Não sei, quem sabe tem um quartinho sobrando? Tu vai descobrir quando você subir aí, você vai descobrir. Bom, então, me mostra então, né? Vamos. Eu vou fazer xixi, eu tô morrendo. Meu Deus, eu também acho que eu preciso usar o banheiro, viu? Porque eu tomei aqui um energético. E esse energético aqui... Por que você acha? Porque acelera o coração da empresa. Dá batedeira no coração? É, você já tá nervoso aí comigo? Ah, eu tô, olha aqui, eu tô tremendo, olha a câmera. Então, bora. Bom, vamos lá então, rapaziada. Bom. É uma honra estar ao lado aqui, ó, da minha crush da escola, né? E vamos subir aqui pra ver o apartamento dela, mano. Bora. Tipo, bem legal. Olha, bem bonito, isso, hein? Isso aí, vim me sequestrar. É, não. Eu não posso, eu não vou falar o andar já. Não fala, pelo amor de Deus. Não, vou falar o andar aí, tipo... Aí vai dar ruim. É, melhor não, né? O andar nós mantém em off. É. Posso deixar o carro aqui, né? Estacionar ele aqui, né? Não, bota na garagem, né? Pode colocar na garagem? Pode colocar na garagem. Ah, beleza. Então já sou de casa. Tá chegando, vamos com calma. Tá chegando com calma. Bom, então tá, rapaziada. Ó, o portão é logo ali, né? Vamos ver se, tipo, se eu consigo entrar com o carro ali, mano. Não, que negócio é... Eu tô acostumada a andar com carrão. Você tá diferente da escola, agora sem carrão, né? É. Antes eu não tinha... carro. Da escola era uma loucura, rapaziada. Era, eu tive uma moto. Você lembra que eu tive uma Today que soltava bastante fumaça? Uma moto. Aquela pretinha? É. Ah. Eu ressuscitei uma. Caraca, igual. Sabia que eu comprei outra moto daquela só em homenagem àquela motinha? Só pra pegar e dar o troco em todo mundo lá da escola. Agora que ficava falando que
É, pra, o povo ficava falando que eu trabalhava pro negócio lá da dengue, matando mosquito com a moto. Meu Deus. Aí eu comprei uma Today igual aquela, só de raiva. Agora é tchau pra ZBJ. E a Today é forte agora, hein, meu? Ela é diferente, hein? Se você dá uma volta, eu tenho certeza que você vai passar um medinho nela. Nossa senhora, é aqui, né? É. Ai, meu Deus, olha, meu portão fechou. Vai fechar em cima do carro, cuidado. Ai, Jesus. O portão tá me trancando ali, ó. Cuidado. Tá me trancando do lado de fora. Será que eu vou conseguir entrar? Se você concentrar, você consegue. Cuidado. Você tá tirando. Você tá tirando minha concentração. É melhor eu dirigir. Ai, meu Deus. Eu sou melhor que você. Além disso, nesse tempo você tirou a habilitação? Claro, eu tenho meu carro. Então pode agora. Ser, agora você vai. Já tem uma motorista aqui, rapaziada. Tem, eu sou o toque. Dizem. Ai, meu Deus do céu, como que entra aqui? Pode deixar nesse cantinho aqui. Aqui? É, que é a minha vaga. Pode deixar aqui. Olha, nunca foi tão bem frequentado esse lugar aqui, hein? Ai, meu Deus do céu, a tia que trabalha aqui. Vai brigar com você, vai falar quem que você trouxe. É de casa, ela já quem tá quem que é esse maluco aí que você trouxe? Que foi? Eu não vou bater não, fica tranquila. Boca da cabeça, rapaziada. Bom, vamos estacionar aqui então e vamos conhecer o AP aqui da Gi, né? Vamos ver o cantinho dela, que se eu enrolar mais um pouco aqui, ela vai mijar no meu carro. Ou ela vai me dar um soco, tá ligado? Então, deixa eu estacionar aqui, meu Deus. Ei, é esse aqui então que é o seu cafofo? Bora. Tá preparada? Não, eu tô curioso, quero saber. A vista é maravilhosa, vem. Nossa, nem pede licença. Nossa, que legal. Cadê essa educação? Ué, você abriu a porta e foi entrando? Entra, posso entrar? Fica à vontade. Com licença. Ó, o negócio é o seguinte, tô com um sério problema aqui. Por quê? Tá com vontade de fazer coisa? Não. Tô com fome. Não, ele vai ter que fazer uma jantinha pra nós, então. Vai, daqui. Ai, meu Deus do céu, lá, rapaziada. Você vai cozinhar ou não? Ela vai... não, pior que eu não sei. Se você cozinhar pra mim hoje, eu deixo você dormir aqui, que tal? Ah, não é uma má ideia, não. E você já tem lugar pra ficar aqui, não? Pior que não, eu reservei um hotel, sabe? Só que... Você já pagou? Não. Não quer tirar o tênis? É, pode ser. Eu fico mais confortável. Senão vou zonear aqui o... Mas então... Olha, rapaziada, casa de mulher, ela, tipo... Tudo tira o tênis. É, tem que ficar à vontade. Nossa, que bonito que é aqui fora. Sim. Aqui é meu espaçozinho, minha varandinha. Nossa, que bonito. Ali, ó, é aquela... A ponte de luz é aquela ali, que eu te falei. É um dos principais pontos turísticos de Florianópolis. E aquilo ali é o quê? É a ilha, toda a ilha ali. Lá. Eu acho que é o sul, o extremo sul. Extremo sul? Uhum. Mas como assim? Onde... Tem extremo norte, extremo claro, sul? Claro, a ilha é... Ah, não vou fazer uma aula de geografia. Extrema loira? Nossa. Mas então, ali deve ser a armação. Isso. Eu acho que ali é pra entrar barco, não é? Aquele troço? Que troço? Lá, aquele negocinho de madeira lá no meio do mar lá, ó. Nossa, não tem nada. Aqui, mas... ó, no celular aqui, ó. Já tá fumando. Ah! Tá fazendo tremer. Sim, eu acho. Não fica tá nervoso. Ai, meu Deus. Calma. Ah, tô um pouco. Mas não é bonito? Fala sério, olha só, meu churrasqueirinho. Sim, bonito carne. Pra caramba. Pois é, foi a melhor decisão da minha vida. E essa churrasqueira aqui? Você me trouxe. Vem na casa dos outros, não traz uma picanha. Ué, vamos trazer. É o mínimo, olha só. Vou comprar a linguiça. Aqui tem um espeto já, se quiser. Ixi, Maria, isso tá estranho, hein? Pô, mas aqui deve ser mó gostosinho, né? Tipo, pra ficar observando muito assim. Muito, bebê, um vinhozinho. Pensando na vida. Se você cozinhar hoje pra mim, pra gente. Ó, eu posso tentar. Então, mas você não pagou o hotel ainda. Por que que você vai... Ué, tipo... É porque assim, eu não gosto de ser pidonche, sabe? Já, tipo assim, já pensou? Tipo... Tá certo. Tá certo, já encontrei você, já depois de muito tempo. Ainda, tipo, vou chegar me oferecendo assim pra... Não, tá certo. Não pode. Mas agora, tipo assim, se tiver um cantinho aqui, tem, não tem é... uma cama aqui pra você dormir. Só que tem um amigo meu que vem junto comigo, o que nós vamos fazer com ele? Ah, mas aí dá pra dormir no sofá aqui, ó. É. É. Vou chamar. Ó, tem um sofazinho aqui, confortável, né? E seu quarto? O meu quarto é aquele ali. Ah, rapaziada, agora eu quero ver o quarto dela, né? Porque ela vive nesse quarto, pelo que eu vejo nos stories dela. Eu ia mostrar, mas eu desisti.
Ué, por quê? Porque tá uma bagunça. Eu joguei tudo lá dentro e... Tá tudo revirado? E eu não vou fazer... Não vou deixar isso... Me... Exposto. Não, não tem problema. Não tem problema. Eu sei que aqui, ó... Desculpa, galera! Aqui é a cozinha. Aqui é a cozinha. Se eu fosse você, eu não confiaria em mim fazendo comida. Por quê? Porque eu não sei cozinhar. Eu te ajudo, pode, então. Pode ser que dê ruim. Então eu te ajudo. Você cozinha bem? Cozinho. Ah. Bem mesmo? Bem demais! Olha aí, rapaziada. Mano, o apartamento dela é da hora, hein? Você gostou? Nossa senhora, você gostou? Você acha que valeu a pena ser no interior pra vir pra cá? Ah, com certeza, né? Ai, gente. Com certeza, olha isso. Ai, que tudo! Olha, mano. Que da hora. Vestinho aqui, ó. Nossa, nessa janela aqui, eu vou ficar ali olhando pro nada. Pôr do sol, maravilhoso. Pôr do sol. Vou ficar olhando pro nada aqui nessa janela. E é grande aqui na cidade, né? Tipo, ó, no horizonte, rapaziada. Olha até onde que vai o negócio. É muito lindo. Dois anos e meio que você tá aqui? É, faz nesse mesmo AP ou não? Hã? Nesse mesmo AP? Não, eu já mudei algumas vezes. Eu gosto de mudar mesmo, sabe? É. Eu gosto de mudar e já mudei algumas vezes. Aqui é bem difícil o lugar em Florianópolis, então... Ah, mas você tá de parabéns, então. É. Se ela tá me convidando pra dormir aqui, galera... E aí, você vai aceitar ou não? Ah, eu acho que não é uma má ideia, não, hein? Gente, no lugar dele, vocês... Não vai pagar, gente, eu tô convidando de graça. Olha só, amigo de infância. Mas você tá falando pra mim cozinhar? É, é o mínimo que você tem que fazer pra mim. Você tá falando pra mim cozinhar? Eu vou te oferecer estadia, é o mínimo que você tem que fazer pra mim, é cozinhar? Dá pra pedir um iFood também, não dá? Vai food? Eu faço todo dia, eu quero que você cozinhe pra mim. Não, tá, pode... então fazer um rolê diferente. Você vai comer um arroz queimado sem querer? Não, a gente vai fazer um macarrãozinho, bolonhesa. Não, mas você quer que eu cozinhe? Você cozinha. E tipo assim, você tá confiando? Eu tô falando assim, você vai acabar comendo. Eu vou te ajudar. Um arroz queimado? Eu já falei que eu vou te ajudar. E aí a gente vai tomando um vinho. E aí você vai sentir as suas habilidades aflorarem. Oh, então o negócio é o seguinte. Eu vou confiar nela. Vou Boa. Confiar nela. Apesar de eu achar que ela tá mais confiando em mim do que eu nela. Porque falou, eu quero que você cozinhe. Mas ela sabe, mano, que eu só sei fazer pipoca de micro-ondas. Que horror! Mas já que... Eu gosto de desafio, entendeu? Então, beleza. Aceito o desafio, Eva! Então. Uhul! Aceito o desafio dela. Ó, e não reclama se ficar queimado. Vai dar tudo certo. Não reclama. Vem comigo, mas vai dar tudo certo. Mas eu vou fazer o possível pra que, tipo assim, pra que fique bom. Sim, com certeza. Beleza? Também acho, vai ficar ótimo. E o quarto não e vai querer mostrar? Já tá separado. Não vou mostrar. Mas por quê? Porque minha bagunça tá toda lá. Poxa, mas eu só queria ver o quarto. Só uma brechinha, não pode? Não. Tá, mas eu vou pegar e acho que eu vou filmar esse quarto dela escondido, hein? Eu vou dar na sua cara. Eu vou filmar esse quarto escondido? Não pode! Poxa! Não pode. Tá. Não vou deixar. Daí mas... eu vou te expulsar daqui. Bom, beleza então. Ó, o negócio é o seguinte. O que você vai querer de janta, senhora? A gente vai fazer senhorita, um macarrão. Madame. A bolonhesa. Ó, a bolognese. Com um vinho Merlot ou Malbec, eu deixo você escolher. Ascove com Furioso não vai? Já foi minha época. Já foi tá. Minha época de praça. Um vinho, então. Um vinho. Vinho. Eu acho que isso aqui tá tipo mais pra um... Como se diz, aqueles... encontro culinário. Encontro culinário com Gigenezine. Não, mas vocês vão fazer uma jantinha. Bom, então beleza, então. Não, eu quero só ver a sua reação comendo a minha comida. Como que vai ser a sua reação? Também tô curiosa. Ó, rapaziada, o negócio é o seguinte. Vamos ver como que ela vai reagir ao meu rango. Confesso aí, ó. Sou inexperiente, entendeu? Eu vou ajudar, ele tá com o chefe do lado. Então assim, ó. Então assim, essa cozinha aqui, ó, o pai vai dominar, entendeu? Ai. Vai dominar essa eu cozinha aqui. Eu tô achando porque você tá com a chefe do lado e eu vou mostrando o caminho. Ó, o negócio é o seguinte. Vou encerrar esse vídeo aqui então. Vocês deixem aí nos comentários se vocês acham que eu vou mandar bem aqui na cozinha, né? Provável que não, provável que eu vou passar vergonha. Será? Mas é isso, eu gosto de desafio, então... Eu vou aceitar. Obrigado, lindona, pelo convite, tá?
Ó. Adorei. O negócio é o seguinte. Você vai ver, eu vou dar trabalho aqui pra você. Você vai ficar vendo. Eu vou dar trabalho aqui pra você. Eu adoro desafio. Bom, rapaziada, vou encerrando o vídeo por aqui, então. Agora eu preciso encontrar com o Navarro. Navarro desapareceu. Navarro quis deixar a gente a sós. Navarro desapareceu, velho. Diz ele que daqui a pouco tá aqui. Então, vamos esperar ele e eu volto aqui pra vocês gravando mais alguma coisa. Provável que eu mostrando ali ela comer meu rango. Bom, vou encerrando por aqui, então. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.